E aí o âncora do Jornal da Band, o Eneg, ontem ele fez esse editorial e eu queria comentar com você aqui. Bom, olha só, é incrível o que aconteceu hoje no caso Marielle. Teve uma delação premiada, que os investigadores dizem que pode abrir uma nova frente, mas tomara, porque até agora o que aconteceu foi que apontaram o dedo não para cima, na direção dos mandantes, apontaram para baixo, no máximo para o lado, com esse bombeiro, por exemplo, que já se sabia que estava enrolado, ou o papel de um outro PM, e para anunciar. Eu queria começar por aqui. Você concorda com essa avaliação de que a delação apontou para o lado ou para baixo, essa do Elcio de Queiroz? Ao contrário, a delação é o caminho para cima. Aliás, a delação já deveria ter sido feita há muito tempo, é que ninguém oferecia delação para o cara. Esse é o detalhe. Aí, esse é o gol do Flávio Dino. Perfeito. O gol do Flávio Dino. Mexer. O cara que está preso há quase 2 anos e ninguém ofereceu delação em termos é porque alguma coisa dizia para não fazer. Isso Claro. também. Isso também é algo estranho, né? Mas e o âncora chegou a falar sobre os colegas dele fazer essa pataquada? Não, ele dá um pau no Flávio Dino. Ele fala isso aqui. Pô, ele dá ele Olha lá. dá o pau no cara Sim. que é o cara que melhor se comportou até hoje nesse negócio Sim. todo em 5 anos. Sim. No final da reportagem, quem é que apareceu para falar? O ministro da Justiça. Isso mesmo, o Flávio Dino. O ministro não deveria falar sobre investigação alguma. Por Ele que é não? chefe Por que ele não institucional pode falar da sobre Polícia Federal, investigação? que tem autonomia. Quem preside o inquérito é o delegado, que não presta contas para o ministro. Mas ainda assim, o ministro Presta colocou sim! debaixo dos holofotes. Ele faz isso toda hora, Deixa eu nas redes explicar isso sociais aí, também, sempre tira. Kiko. Não é verdade esse negócio que ele está dizendo. O chefe, a Polícia Federal tem um grau de autonomia, mas tem chefia. A polícia não é autônoma. O comando da Polícia Federal é do ministro da Justiça. O ministro da Justiça, quando manda, ele comanda, inclusive tem conhecimento das operações, tudo isso, e pode dar entrevistas. Sérgio Moro e tantos outros davam entrevistas quando faziam apreensão de drogas, quando tem sequestros e outras coisas, todos os ministros da Justiça. Dão entrevistas porque ele é aquele que comanda a Polícia Federal. Isso que o âncora está dizendo é apenas uma cortina de fumaça para tentar fazer uma crítica, para tentar apagar os erros que a imprensa fez até hoje sobre o caso Marielle, por exemplo. Uma certa catarse agora que a própria Bandeirantes, com o caso desses dois repórteres, e esses dois repórteres foram filmados. E os outros, que a gente não sabe o que aconteceu durante esse período? Então, por favor, não é verdadeiro isso que ele está dizendo. O Flávio Dino tem todo o direito, sim, o Flávio Dino pode dar entrevistas sobre isso, e mais do que isso, este crime é um crime internacional. Este é um crime que mexeu com as estruturas da política brasileira. Imagina se o ministro da Justiça se omitisse, é que ele devia ser criticado. Alguém diria: onde está o ministro da Justiça nisso? Agora o ministro da Justiça está presente, é um dos grandes protagonistas dessa investigação, ele é criticado por estar fazendo isso. É difícil realmente fazer as coisas nesse país. Tirando uma casquinha, será que ele vai cansar e vai parar? Ou será que a gente vai cansar dele e não vai mais prestar atenção no que ele diz? De novo, por que esse caso incomoda tanto a Band, É. não é? O Isso. Dallagnol, por que que incomoda tanto esse pessoal? Tem alguma Há coisa muita estranha coisa aí. estranha nisso, né? Por que que incomoda essas pessoas, gente? Por exemplo,
Qual é o problema do ministro da Justiça? Aliás, bom, o ministro da Justiça tem que... Eu vou mostrar, vou dizer uma palavra aqui em inglês que é bem sofisticada. O que é que a gente precisa? Accountability. O ministro da Justiça está fazendo prestação de contas do caso rumoroso que abalou as estruturas da política brasileira, mataram uma vereadora, um cara da polícia, toda a polícia... A arma da polícia, o carro, tudo, tudo, esta estrutura que está por volta. E alguém vem me dizer, oh, mas o que o ministro da Justiça tem a ver com isso? Muito! Ele é o chefe da Polícia Federal, só isso, de um país de 210 milhões de habitantes, fez accountability. E eu espero que ele continue fazendo cotidianamente, não só desse caso. Eu espero que, aqui uns dias, eu gostaria de ver uma entrevista do Flávio Dino sobre o Silvinei, da caça... Eu quero ver a seguinte notícia. É caçada a aposentadoria do Silvinei. Silvinei é indiciado por crimes contra a segurança. Os casos de Manaus finalmente vão render um processo. Esses são os próximos passos que eu estou esperando. Eu não quero que o ministro da Justiça saia dos noticiários, eu quero que ele participe e faça a prestação de contas que o país exige. Tem muita gente que está acostumado com passapanismo. Não sei se o Dino vai resolver as questões do passapanismo, mas ele tomou um passo importante e está desvelando algo que o governo estadual do Rio de Janeiro, o Ministério Público, tudo mexeu. O governo Bolsonaro, com toda a estrutura, não fizeram nada. Em poucos meses, o governo novo, com o Dino de ministro da Justiça e a Polícia Federal, conseguem descobrir o assassino. Falta só descobrir quem mandou matar. Perfeito. Isso aí. Lena, você pode... Mais um pouco aqui? Mais um pouco. Eu fui exatamente porque essas coisas me irritam profundamente, que mostram uma certa crocodilagem de setores brasileiros quando todos choramos pela morte da vereadora e do modo como se deu e de seu motorista, aquele troço horroroso e que mostra as entranhas do submundo do crime. E na hora de fazer a grande questão, que é 5 anos depois descobrir, o cara que ajudou a descobrir vira vilão. Percebe a inversão de valores?